E sejam todos bem-vindos aqui na Fazenda Mandacaru. Aqui, gente, é a Fazenda Luiz Barro. Tá aqui em Mandacaru. O meu primo legítimo da minha mãe, ele é meu tio-primo. Aqui as cabrinhas estão aguardando a hora delas entrarem e voltar para os seus cabritos. Estão presos. Então, elas ficam todas aqui. Já tem uns cabritos soltos lá com elas. Ali, ó. Muito bonito aí. Tá tudo aberto para elas entrarem quando quiserem. É. Tudo muito bonito. Fica tudo espalhada por aqui. Deitada. Elas lambam o sal ali que meu tio colocou. Elas também bebem a água. Os cabritinhos estão ali, ó. Cabritinho ali na entrada. Tem uma vaca ali também que chegou e tá chamando o bezerro. E aqui é a entrada. A entrada da fazenda de Luiz Barro. E a gente fica muito feliz em estar aqui. A vaca preta aí, ó. Vaca da cara preta. Daqui a pouco a gente vê, vamos ver elas entrando aqui no curral. E o nosso primo vai explicar tudo direitinho. Vê que local lindo. E, ó, isso aqui é para alimentar o gado. Aqui é o carro de boi. O carro de boi. Aqui. Essa porteira aqui. Tem a roça de palma. Que quando é na seca, o gado se alimenta com a palma. Tem que ter esse alimento aqui para eles não morrerem. Ali é a vaca esperando o bezerro. Do outro lado também tem uma. Aqui o cachorrinho. É a casa do meu primo. Não tenho nada dessas coisas. Fazenda dele. O carro dela era daquele que tinha aquele. Olha só. O bicho, quando é saudável, chega é bonito. É, a carne aqui, ó. É, chega é bonito. Tá vendo? É. E na volta a gente vai comprar um bodinho desse pra gente levar. Esse aqui tá bonito, mas agora não dá pra gente levar, não. Vamos primeiro visitar outros povoados por aqui. E depois a gente passa por aqui pra pegar o bode. Não, mas o teu criação pegado aí? Tem. O negócio tá aí, aí. Aí não, aí. Essa ali? Aí é tua amargação, né? É. E estamos aqui numa época de cabritos novos. Os cabritos aqui mais velhos, tá com 8 dias. E nasceu cabrito por todo canto. Passamos por Aquixaba, temos cabrito novo. E os daqui estão novinhos, né? Aqui eles estão já tem quase uns 8 dias. Quase uns 15 dias de nascido. É, né? Porque parece que é tudo uma vez só. Que foi você tão bonito? Bonita? Deixa eu ver. Da menina, era enjeitada, já pegou lá. E aí ele deu, ela trouxe. Disse, por quando isso. Quando ela chega aqui, aí ela vai dar pipoca, dar coisa a ele. Eita, ele atrás dela. Pipoca. E essa cabritinha foi alimentada pela neta do tio Luiz. Porque ela foi enjeitada. Essa daqui sai também? Sai, daqui a pouco o grupo tá pra fora. Eu tenho uns. Aí deixa só os cabritos, né? É, deixa só os cabritos. Eles vão pro mato, o carro delas vem. Olha esse bonitão aqui. Foi? Hein? É que foi? Tá estranhando? Pronto, levante que eu vi você. Aí. Esse é capado. É. Tá tudo capado aí. É porque é macho, né? É. Só deixa quantos sem capar? Tem vez que eu não deixo nenhum, aí aparece aí, vem, de fora. Aí o cabra daqueles caras, ai, se perde. Aí
capa tudinho. É. Macho aqui não tem privilégio não, quem tem privilégio é as fêmeas. Agora ele não... se o cabo criar presa, aí tem que deixar o reprodutor. Tem, né? É, tem que deixar criar presa. Pois é, hoje estamos tomando conhecimento de todas as dificuldades que é criar a cabra aqui no sertão. E agora, Luiz, a gente vai dar uma olhada, né, nas cabras que fugiram, passaram quase um ano fora. E ali tem umas que eu fui buscar na Cacimbinha. Essa daí eu botei para a roça, porque é longe demais. É, tem que ser mesmo. Que foi aqui dizer tu? Já no município de Floresta, onde ela estava. Qual? Não é aqui. Esse moinho inteiro, completo. Foi, só ficou um reboque cheio. E perdemos no caminho, que não ajeitou a porta do reboque. Sim. Aí uma saiu. Eita. Aí tá afastando um bode maior do que aquele. E tem são daquele. Afastando, maior do que aquele. E duas cabras boas, no rio. Ah, porque esses aí eu acho que foram apanhados. Pode até estar aqui. Lá agora tá mais fácil que ele conheça o sinal, né? Se ele bater na mão dele. Também é perigoso encontrar um animal selvagem e pegar, né? Só que pega. Não é? Pega, mas muitas vezes sai, deserto, batendo lá nas mãos dele. Esse cabra não come, não. Ainda bem, né? Que um criador ajuda o outro aqui no sertão. Então, gente, boa. Agora que eu vou vender essas cabras velhas e ficar só com a noviada. Com as novas, né? Poder. Agora eu acho bonito essa. Essa aqui sempre teve aqui. Eu me lembro essa raça aqui, essa malhada aí, ó. Essa aí é de uma raça diferente. Isso é, diferente. Sempre quando eu vim aqui eu via. O pai dela veio de fora. Só que aí só saiu esse cabrito, filho dela. Dela só saiu um. Só saiu ela. Só saiu ela. Só. Nenhum igual. Não saiu nem outro igual. É porque no caso é o bode, né? Aí, ó. O bode não era muito tirador, não. Ah. E ela não bota não botou nenhum macho? Botou aqueles dois machos, aquele preto ali é filho dela e dela? Esse que tá encostado nela é filho dela aí. Ah. Aí agora eu vou. Ele tem os genes. Quando ele começa a cruzar, se ele não tiver capado, vai nascer também como ela. Agora eu vou deixar aquele lá. O outro. Porque aquele ali, ele é o cheiro de bui. Ah. Aquele da zuria preta. Eu vou deixar ele. Na zuria preta. Esse outro aí. Cadê? Esse que tá encostado, aquele da, preto da zuria branca. Sim. É, tá lá na frente, lá. Ele é melhor? Ele é o bucho. Ele é mais bucho falado. Ele é o bucho misturado, sabe? É o que se dá aqui. Esse já tá querendo tocar a ponta lá. Sim. Ele é o bucho misturado com outra raça. Esse que tá com a cabecinha dela. Esse que tá encostado nela aí também é. Tá vendo? É bonito. Aquele chega aí, tem aquela, né? É. Alto. E não tá castrado, não. Ou tá? Não. Vai dar um bode bom. Ele é novinho. Vai dar um. Vai. Quando ela saiu aqui, ele tem um ano mais ou menos. Quando ela saiu daqui, ele levou ele novo. Esses dois bodequinhos novo. Rapaz, que coisa interessante, né? É. Conseguiu de volta tudo. Graças a Deus, né? Se desgarrou. Como era muito, eles iam mais pra longe. Era essa cabra aqui, essa buja aí, é de uma raça de criação leiteira. Olha só, aí qual a pose ela dele? Chegou lá, ela tinha perdido. Ela levou ele, ela chegou lá perdida. Aí o cara disse que tinha dois cabritos enjeitados, né? Aí botou nela, criou. Criou. Aí agora tava no marrom. Aí ele chama, eu vou pegar meus marrom e caçar o dono. Aí, interessante. Aí o animal chegou na rua e ele tava. Procurando muito, ele. Muito interessante isso. Aí entregou. Aí ele foi olhar, era das dele. Dessas animais. Desgarrou um bando todo. Foi. E eu acho que por ser tem mais ainda. Grande, né? Era mais ou menos. Tem mais a metade. Pra voltar. Tem. Ainda. Se eu achar. Eu acho que por ser um bando grande, eles não sentiram falta de voltar. Porque quando é pouco, né? Ele lá, volta pra. E lá é bom. E lá é bom. Lá é bom. Ela sai daqui, aí pega ali no saco, tem uns lacarobas, ficaram, aí tem um barreiro d'água. Aí furaram pra frente, aí tem outro barreiro d'água. Daquela serra grande pra lá, né? Aquela serra lá? Sim, daquela tem pra lá da outra, do serra da Quixaba que chama. Ah, a gente passou por ela, que a gente veio por aí. Aí
Aí pra lá tem outra barragem, aí quando ele chega lá e toca o cano. Ainda bem que conseguiu recuperar quase tudo, né? Foi, graças a Deus, eu... conhecimento da gente, o cara sai dando sinal, né? E o interessante aqui é que quase todo mundo é conhecido aqui, né, Luiz? O rapaz lá é casado com a parenta da gente. Aí a gente sempre se comunica, né? A mulher dele é filha de uma Elisa. Sendo já pro lado do Zenano, sabe? A casa dele lá é um parque bonito, rapaz. Ele é do outro lado, é um parque bem legal, uma terra plana. Uma casa igual essa minha. Aí tem a manga desse lado, tem outra pra esse lado de cá. Aí ele bota a criação lá. Chega um bicho de fora que ele reconhece que é de fora. Ele é uma pessoa legal, não tem. Porque muito cabra não liga, né? É. O bicho vem de fora, tranca e caça o dono. É, e eles têm todo o cuidado, né, de prender os animais até o dono chegar. É. Mas tem gente que não quer fazer. Não, porque dá trabalho. Você prende um bicho aí, tem que dar água, se você demora a achar o dono, né? É. Às vezes demora a achar o dono. Mas nós trouxemos essa criação, ficou no bordo lá, era de Zé de Agostinho. Aí eu não trouxe ele, porque ele era daqui, aí da Cacimba Véia. Mas eu não trouxe porque eu não sabia quem era o dono. É. Aí achei um de Antônio de Benício, que era de Santa Amaro. Ali, tava junto com minha criação. Aí eu disse, isso aqui eu vou levar. Aí o Maio chegou, caçou, botou nesse bicho aí, nesse puxiqueiro aí. Dentro de 2 horas, esse zapa andou, desse bicho aí andou. E o dono soube? Aí, sei que foi para a filha de Maria Zé de Biandô, da filha de Zé de Biandô, ela ligou para São Paulo e passou para São Paulo. E a filha dele, que tem lá, ligou, viu, aí passou o zap para ele na mesma hora. Aí na mesma hora, mas eu já recebi o resultado. Rodou. Foi, rodou. Mas é esse negócio de WhatsApp aí, é um caminho. Aí já chegou nas mãos do Maior. Quando o Maior foi pra Melancia, mostrou que o bode é de Antônio de Benício. Pode entrar? Pode. Não tinha não. Quando o menino era pequeno, tinha esse curral aqui não. Tinha? Tinha, não. Era um chiqueirinho mais pequeno. Já, eu já fiz aqui maior. Eu sabia que não tinha. Não. Aí é água por todo canto. E agora tem pouca gente ali no pé da serra, né? Morando no pé da serra. Foram embora tudo, se desertaram. Só tem agora gente boa, gente aí criador, só, né? Só tem o bom ali agora. Aí do lado de cá, as casas é tudo fechada. Aí lá só tem ele, a casa lá só tem a gente do lado de lá. Que lá já fica do município Floresta. Floresta. Aí vaquejando as dele, aí trouxe. Você dá aqui, aí trancou, sou o dono. É, tem que entender. Pra criar esses bichos, tem que entender. É, aí eu não vou soltar mais não, porque soltar aqui, elas já fizeram parte lá, volta. Passaram um ano lá. Estão se recuperando, para não fugir. É, aí estão presos agora. Estão presos, andaram muito solto. É, aí que bode eu vou vender um bocado de bode, mas vou matar para comer, para vender. É porque só mata bode, né? É. Mata bode. As cabras, só quando tá velha, né? As cabras quando tá velha, aí eu vendo para feira. Vendo para feira. É. Sei, sei. É. Tá bonito. A não ser uma novia de cabra boa, eu mais pra comer. A carne de cabra, a vitamina dela não é muita mais nem chupada. Não tem sabor, né? É. Não tem muito sabor não, cabra. Só tem que dar o bodinho novo. O bodinho novo pra fazer churrasco. É, pessoa quer fazer... E um bodinho mais velho, que o churrasco é bom. É? É, um bodinho encapado, um bodinho já maduro. E as ovelhas? A ovelha também é boa. As ovelhas estão aonde? Estão aí, essa manga aí. Ó, Luiz, gostei disso aqui. Porque quando chove, o bichinho não fica na chuva. É. Não, isso aqui eu era descuidado. Um dia eu botei aqui, deu uma chuva a noite todinha e morreu um molho de criação. Essa criação aqui foi a que veio da cacimbinha. Foi desse aí. Mas, né? Olha, quando a criação está toda forte como essa daqui, ela escapa. Escapa, né? Mas quando ela está fraca, ela não aguenta. É, quando é muita chuva. Não aguenta não. Aí morre, aí eu perdi um monte de ovelha. E ovelha é mais fraca do que bode, todinha, né? Todinha, bicha fraca, rapaz. Aí quando foi bem cedo, só tinha ovelha estirada aí. Eita, morreu, meu Deus. Morreu, eu ajeitei um bocado, escapou, e as outras morreram com... Mas eu digo, eu vou tomar cuidado. Quer dizer, né? O criador sai e fica triste, né? Quando vê uma situação dessa. Aí fecha a casa aqui, mais pequena. Aí depois,
A criação deu uma aumentada bem. Fez outra aí maior. Fez essa daqui, ó. Aí eu fiz essa daqui. Essa daqui ia ficar muito bode. Parabéns. O senhor é um criador dos bons, viu? Porque a gente vê... A chuva veio a noite todinha. Aí quando é bem cedo, amanhã chovendo, eu vou olhar. Estão tudo aqui, ó. De baixo. Deitadinho, de boa. Guardado. De boendo. Ô Luiz, aqui pra pessoa que, assim, comprar um hectare aqui, é difícil por aqui, por essas bandas, pé de serra por aí. É difícil, pessoal, vamos dizer assim, loteia, quando tem um terreno muito grande que ele não tá usando, loteia pra vender. É, às vezes assim eu tava compra, assim até. Ó, porque esse terreno meu aqui, eu comprei essa área aqui quando os pedidos passaram. Eu era terra de herdeira. Eu comprei essa casa aqui, a prima, com do Barreiro pra cá. Ele loteou, no caso, foi, né? Aí tia Januara foi e me vendeu do Barreiro pra lá, uma casa velha lá, ali. Só é de um riachinho que tem pra cá. Sei. E essa terra aqui que eu tô aqui, ela já tá melancia aqui. Que é a terra de Manebar, direto. Do meu avô. Do seu avô. É. É porque aqui era dos Barros, né? É. Aí fiquei... dizendo dessa coisa aí. Aí ela não passou nem escritura, foi uma declaração. Sua declaração, a escritura não sabe nem onde é que tá. É. Ela fez declaração. Entendi. Essa é a cultura do sertão. Então é isso. Grato por ter vocês aqui. E aquele que não é inscrito, inscreva-se. Curta, compartilhe, deixe seu joinha para nos ajudar na divulgação do nosso trabalho. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo.